E aí, Peixoto? Como de costume, só chove e eu tô virado. Caralho, não tem porra de nada. Vai lá. Como de costume, eu assisto anime e o peixe não gosta. Dá um salve essa boca, o que vai acontecer hoje? Aí, hoje nós fizemos uma entrevista ali, conseguimos temporada, ó. Bagulho melhor doce, melhor salgado aí. Aliás, deixa eu matar. Baueb, já tá acabando o Baueb aqui, ele vai dar a vaga da Ana Rosa pra nós, certo? Não sei dessa informação. É porque a gente é... Como que é o nome daqueles caras lá que tem pra gravar? Vai dar copo no vídeo. Dá um salve aí. Ô, oh, Bahia, tamo em casa, hein, cara. Vocês estão só xingando ele, mas esse canal sabe quem é. Não vou falar, não é pro meu canal. Não é xingando outras pessoas. Que legal, eu falei pra ele no Bolsonaro. A cena do rap tá uma piada, tio. Eu falei pra ele no Bolsonaro. Eu avisei pra ele no Bolsonaro. Ele pôs o som, vai dar copyright no vídeo, não vai ganhar um centavo. Vai cair, eu avisei. Agora a gente tá tramando aqui, família. Quem que a gente vai tirar da batalha, porque a gente não gosta, assim. Porque o peixe não gosta de muita gente, eu também. Eu tô sem cinco aqui. Cancela essa porra que eu vou te dar dinheiro. O Baueb não vai ser sorteado, já. O Baueb vai descobrir agora a batalha dos estudantes. Tá. Caralho. Família, desde outubro São Pedro persegue nós. Até dia de terça-feira chovia, todo dia chove. Mas, mano, o bagulho é isso. É o rap de Noé junto com o japonês. Chegou o rei do ambiente, ó. O cara que tem vantagem, ó. Ele tá na casa dele, ó. É isso, parça. Cara, ó. Acho que não. E aí, TVM, ó. Olha o cara aqui, ó. Ele já viu, parça. Você vai ver, se ele cair comigo na primeira fase, ele já vai começar a chorar. Ah, atiração, sorteio. Mas não é justo, parça. Isso não é justo. Aí, como que é, tio? Isso aí, ó, esse cara aqui, essa situação aí é uma brincadeira com o rap nacional. Isso é sacanagem mesmo, o cara tem vantagem. A galera tá zicando, mano. Estamos zicando antes da hora. Você pode ver que não tem ninguém assim de ambiente meio estranho, liberdade. Só tem uns caras de batalha. Calma, espera aí, um pouco. Parça? Esse é o maior inimigo que tá ali, ó. Aquele ali, ó. Eu vou mandar a mesma rima do Johnny. Eu vou virar e falar assim. Eu, japonês da liberdade, vou tremer pra um japonês baiano. Aí toma. Johnny MC. Lenda, tá? Baueb Verme roubou o Johnny. Eita. E aí, japa? Tá na sua maldade já, hein, japa? Tá na sua maldade. Ai, caralho. Eu vou mandar a mesma rima do Johnny pra você. Japonês? Ah, você é japonês baiano. Isso aí é o seu original. Eu já falei, ele tem a vantagem da escala. Até ele, eu tô me sentindo o Pique Corinthians Mundial de 2012, mano. Japão, mas tô pra jogar, mano. Vou fazer minha cara, é isso, mano. Desgraça do diabo. Cale a boca, no seu cu, meu pau tá enfiado. Salve Zé, o melhor da Bahia. Cola que vai começar a batalha, certo? Cola, Baueb. Cola a câmera do Baueb. E aí você que tá acompanhando no YouTube, chega com nós, ó. Ó o caminho até a batalha. Chegamos da batalha. Cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. Belinha. Ela vai, eu vou tirar uma foto com ela. E aí, costa geral, certo? Ô, mano, vamos fazer um bagulho aqui, ó, por volta da tenda, certo? É? Ó, menino ali, eu vou dar um som dele, só vai ver depois do vídeo. Tomando um café, arregaçando. Boa tarde, Caldeirão! Daquela forma. Boa! E aí, parceiro, quem tá animado aí? A única pessoa que tá animada é o parceiro. Boa tarde pra geral aí, certo? Boa tarde, Caldeirão, numa humildade. Boa! E aí, mano? Vou falar um bagulho pra você. Mais... Quem vai ganhar hoje? Ele vai ganhar? Vou dar meu máximo. Entendeu? Eu não posso garantir meus oponentes. Você é Bolívia, você não tá no seu território. Eu não posso garantir. O território é o Braz. Eu vou denunciar o seu canal. Mano, me dá um cafezinho. Você é café? Isso aqui é um resto de açúcar. Que é goró. Aue, toma. Toma. Agredi minha mulher aí agora. Já agredi de volta, tá tudo bem. E tá, esse aqui vai ganhar? O sorteio. Vai ganhar hoje. Da Web MC vai ganhar hoje. Eu, se eu for sorteado? Se eu for sorteado, eu vou fazer um estrago aí, mano. Sobre o quê? O que você acha de hoje? O que vai acontecer hoje? Hoje eu vou ganhar. Você vai ganhar? Vou. Quem você vai amassar? O que você acha? São os quatro que você vai ganhar, mano. Primeira fase. Como o Gomes ia rimar, eu ia ganhar dele na primeira. Mas eu vou ter que ganhar do P-Dog. Desculpa até a HM, mas ele vai perder. Vou ganhar do Gomes na segunda fase. Ganhar de qualquer lixo de Guarulhos na semi. E do menor do Jota na final. Você vai ganhar do menor do Jota? Vai tomar o couro e vai voltar pra casa chorando. Ele é negrão e toma um cafezinho da liberdade.
Porque ele é negrão, pai, justamente por isso. Então eu não sou negrão porque eu não tomo um cafezinho da Liberdade? Exatamente, você ainda, você é branco. Você ainda é muito novo, falta café pra você, pai. Isso? Falando que eu preciso ser mais negro? Precisa de mais cafeína no corpo, pai. Yeah. Oh, huh. Hoje eu vou rimar. Tô com a rimando já, pai. Tem que respeitar a roda ali, certo? Vinha, tomei o que é fumo, certo? Aí, ó. Tomado, né? Tomamos o que é fumo, pai. Você tem a ganho meu dedo. Eu também perdi, pai. É assim mesmo. Difícil, família, mas estamos deixando. Sabe quem perdeu também, ó? Perdeu a vergonha de rimar. O máximo respeitar a Gomes, um monstro. Salve, guri. Filha da puta, vou te buscar, hein? Tô olhando errado, vou olhar aqui. Começando a ficar belo, céu. Então domina a vertente, só dominei a minha. Eu dominei dos meus amigos, do meu oponente. Nossa, faz barulho pra mim, você é horroroso. Ai, tira essa tenda aqui que tá o... E aí, Barreto? Ele não tá achando, né? O cara vai tirar a tenda do rap, pai. Porque não tá chovendo. Não, só vai trazer esse bagulho pra cá, ó. E aí, Gon? Dá um salve. Oi. Caralho, cara, vem. Aqui. Ele ouviu, o que você achou do desempenho da sua batalha? Isso aí, mano. Ah, ainda não rimei. Mas eu contra o Benz agora. Era pra mim depois você acertar o futuro, mano. O que você acha que ele vai enfrentar? Vamos ver se vai acertar. Oi? Snormax, que eles vão querer fazer rápido. Snormax? Certeza, dois japoneses. É? Ele é meio coreano. Não, não é. Ele tem o estilo. Ele tem o estilo Liberdade de Japão, mas ele não é do Japão. Vou fazer um experimento social, peixe. Eu vou lá fazer a mesma coisa que o Japa fez. Se você me criticar, suave. Se você não me criticar, você é um preconceituoso. Tendinite aí, ó. Agora você, Bob, o que, que você acha? O que, que eu acho? Do quê? O que, que você acha da sua calvície, mano? Isso aqui se chama testa, não se chama calvície. Olha isso! O cara vai pro cinema, moleque. Já tem duas entradas. Ó, o rolê tá assim, ó. Rolê não, que batalha não é rolê, mas o bagulho tá assim, ó. Certo? Tá achando que você é o Zé, mano? Tá achando que você é o Zé lá da Dream Hunters? Ó minha mina. Eu trago você, Red Bala, ela é boliviana. Ah, não é o Snormark. Eita. Satisfação, moça, meu irmão. O cara se cumprimenta fora da roda já, o bagulho é louco, hein? E aí perde a oportunidade. Será que ela vai vir? Vamos ver. Vamos essa agora. Oportunidade aí, família. Vê, sorteio agora. Para por vier... nós aí, esse... O cara tá pedindo, hein? Pelo amor se de Deus, mano. Agora... Se vier agora, é coisa de Deus, é destino, mano. Eu vou rachar o bico. Mano, os quatro elementos tá com nós. Né? Pelo amor de Deus. Ah! Eu não ia falar nessa game, mas não consegui. Aí começa a game. Eita, que agora é loucura. Sabuó versus Tromax na Liberdade. Vai passo pra frente aí, mano. Vamos fazer a roda acontecer na melhor forma. E aí, irmão? Tá no meio do vídeo você falando isso, parça? Você quer ou não? Sai daí, maluco, mostrei postura, as ideias. Qual foi? Moleque. E aí, Maria? Minha picota aqui, ó. Hoje eu tô. Eu ouvi chupa minha picota, você disse. Ô, parça, você tá falando. Deus, sai daqui, vai, sai daqui. Deus, só véio. Papo de Jack. Sai daqui. Você filma muito de perto, sabia? De longe, ela quer mostrar o look todo dela. Ela tem 1,50m. O que você acha disso, Valeb? Parça, olha que absurdo. Me fala o que aconteceu aqui, velho. O Valeb cagou aqui, parça. O Valeb simplesmente abaixou as calças e cagou. Calma, vou dar aquela... O Valeb não cagou aqui, parça? O que é? A Katsuki chegando, hein, mano? Tá porra, assim, eu tô rimando. Não, mas ó, bagulho aqui, família. Jogaram um ovo aqui, ó. Daquele prédio ali, ó. Tô tentando acertar a batalha, ó. Filhos da puta, mano. É real, mano. Alguém jogou um ovo aqui, ó. Lá naquele prédio ali, ó. A gente não sabe aonde. Sabe o que é isso, né? Em outras palavras. Atitude de bolsonarista. Sabe quem é aquele ali, ó? Quem jogou? Coronel Marcelo, pai. Eu vi. Foi o Coronel Marcelo. Deu ovo, Bauer. Ali, ó. O que você quer dizer, pai? Ah, o Maiwa. Vou o Shindeiro. E aí, como é que foi batalhar com o japonês no ambiente dele, pai? Ah, mó da hora. Vou buscar na próxima, né? Porque tá ligado. Qual que é o seu ambiente, pai? Meu ambiente é o bar. Não, é pra rimar. Batalha de rima. Mas qual batalha? Batalha, qualquer batalha. Mas qual que você tem a vantagem do ambiente natural? A Ana Rosa, só o sorteio que me fode sempre. É o meu maior adversário. A culpa é dele, ele que sorteia tudo. É. Vai rimar na próxima, nesse dia agora. Vamos ver, mano. Fechou, avisa o Baweb lá. Vou avisar. Tá bom, obrigado. Tamo junto. De nada. Satisfação, batalha. Não sigam aquele banco, não. Nubank é muito melhor. Você tem a ver essa batalha aí? Te abraço, largo do japonês. Tô com a Maresica, rapaziada. Não tem. Mostra aí o ranking de acesso, mostra, certo? Mostra o ranking de acesso.
Estamos aqui na aldeia. Quem é o maior campeão da Norte? O homem. E Dona Rosa? O homem. E da vida? Tá porra aí, ó. Aprende alguma coisa aí, ó. Ela? Ela é o campeão da vida. Ela tem uns 50, não toma banho. Não, ela não toma, ela assumiu pra mim. Nossa, o ovo. Ele é muito bom, Barras, viado. Denilson. Bicho desenrolado, né, cuzão? Ai, caralho. Eita porra, virou boné. Vou passar um bonézinho. Mas antes, mano, vou jogar 50 conto nessa porra. Eita, vamos, caralho. Seus moleque aí, mano. A estudante vai chegar com 50. Olha o peixe. É, tio. O peixe não tinha saber de nada, cuzão. Vai virar premiação, hein. Aí, cai cigarro solto, solta um pro pai, hein, tio. Aí, foi isso mesmo. E aí, Gon, você que deixou a conchinha lá atrás, mano? A cumbuca? Mano, se você quiser cumbuca de coisa alguma. Qualquer bagulho, não, tá ligado, mano? Ah, tem uma verde ali, que foi? Verde, vermelha. Você possa, mano, dar de peso. Esse é sua ali, ó. 100 real! Essa é a hora, se você tiver com uma moeda, também, mano, você vai fortalecer o corre underground, vai fortalecer os moleques e vai ajudar a parada a acontecer. O número da Mega Sena, produto que você merecou. Alguém quer ajudar aí, Caldeirão? Bateria de carro usada. Mas alguém? Vamos, porra, eu tô duro, hein, mano. Se não ia logo não. Essa é a hora de fortalecer o corre da estudante. Acende um flash, mas a gente não estoura aí, certo? Ô, gordinho, consegue colocar placa Tudum pra quem aí? Vou lembrar lá da minha quebrada. Toda final a gente coloca placa Tudum, inimigos flash. Acende o flash aí, quem não tiver o flash, acende o isqueiro, certo? Vamos fazer um bagulho bonito. Todo mundo, mano, todo mundo tem o celular com a luzinha aí. Acende aí. E, mano, se tiver com aquela internet ou quiser salvar, salva nós no Store. Ajuda a divulgar o nosso corre, certo? Vamos todo mundo, vamos fechar a usada aí, certo? Porque é a última da noite, é o momento mais especial da noite. Qual que é o perfil? A gente fez todo esse corre pra isso acontecer agora. Batalha dos estudantes. Mas, muda o caldeirão. É, peixão, pera aí. Pô, tá ficando bonito, hein? Valeu, quebrada, tamo junto. Tá ficando bonito, peixe. É isso, e aí, motinha? Vai chegar? Ah, de costas, mas não dá pra ver, ele tá igualzinho. Sangue! E o que vai escorrer? Sangue! Se matem, caralho, essa porra é o caldeirão. Vem! Uou, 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 uou. Voltamos com o caldeirão. Uou! Uou, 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 uou. Por 1 a 0, tudo que vai, caldeirão! Volta! Puxa um grito aí, mano, alguém? E aí, mano, tem aquele lá? Vai lá, Thais. Aqui é o freestyle do campeão, certo, mano? E depois vamos tirar uma foto geral aqui na frente do Bradesco. Todo mundo que quiser fortalecer, aparecer na foto, vamos tirar pra gente fazer um post bonitinho. E é isso, votação, mano. Autoconsciente pra um só, tá ligado? E marcha. Muito obrigado, liberdade. Foi foda, eu gostei pra caralho. Quem gostou da batalha de hoje, faz barulho nessa foto. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Barreto. Barulho pra quem gostou das rimas de guri. É isso, vamos de mãozinha só pra gente ficar suave, certo? Levanta uma mão e segura só pra quem gostou das rimas do Barreto. Liberdade. É isso. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
Uma mãozinha só! Ai, família, no visual, onda, né? Certo? E é isso! Barreto, muito obrigado! Muito obrigado. Barreto é o grande campeão da segunda parada itinerante da Estudante, certo? Vai lá, irmão! Por aí! Aí, rapaziada, um papo rapidão, certo? Não vou ser chato, não! Solta o beat aí, moto! Pra cima! Yeah! Falta um pouquinho, Barreto! Barretinho campeão! Final brabíssimo. Não. O que você achou da final? Puta que pariu, mano. A finalista. O final do Barreto. Final do Barreto. Assim, fechou a noite. Tipo, incrível. Impecável, batalha foda. Graças a Deus, que a segunda fase tava meio morgado, mas conseguimos. Então. Esqueça tudo, filho. Esqueça tudo. Salve, salve! Já tá já? Já é final de estudantes. O que vocês acharam dessa final? Muito da hora. Não foi a melhor batalha que o Guri já fez tecnicamente, mas todas as batalhas que a gente faz sempre é muito especial, né? Tipo, lógico que a gente, se for olhar pelo profissional, teve batalhas que a gente fez uma parada técnica mais bala e pá, mas nenhuma batalha sobrepõe a outra, tá ligado? Todas têm um lugar único. E foi linda, acho que ainda mais por representar a parada da estudantes, né? Tipo, o Guarulhos tem uma parada muito forte. Considero o Guri muito guarulhense, espero que você me considere Ribeirão Pretano também. E foi linda, mano, muito da hora o dia, os moleques tava rimando também do DF. Acho que a final foi só um complemento mesmo, a cereja, tá ligado? Só a final não seria da hora, mas pela construção do dia, por tudo que a gente tá vivendo essa semana também, tá ligado? Foi melhor pra hoje, assim. Da hora, tem uma troca de ideia, tem uma energia da hora. A estudante tá nesse momento aí também delicado, mas interessante de fazer a parada itinerante assim, né? Rodar várias quebradas. Foi da hora encostar, foi da hora rimar num lugar que a gente às vezes não imaginaria nem passear, né? Tipo, dependendo da época da nossa vida que a gente estiver falando. É. Hoje em dia a gente tá rimando aqui, tem um pessoal assistindo, tem um pessoal que já acompanha, tá ali gritando, tem um pessoal passando do nada parar pra ver e se pá, uma sementinha do hip hop ter sido plantada ali, tá ligado? E trombar esse moleque aqui na final é outra parada, não tem preço, tá ligado? Eu não tenho nem palavra pro bagulho, tá ligado? E foi um ótimo treino, que amanhã nós aldeia muito. Sim. Deixa eu só complementar uma paradinha. Foi muito louca a nossa batalha, a parada que eu te falei ali, até pelos erros, tá ligado? Erramos pra porra. Eu mandei a rima ali, eu falei, tipo, é isso, mano, o começo bom, o segundo da hora e o terceiro ótimo, tá ligado? Foi isso a final, tá ligado? Uh-huh. Não sei se foi a melhor da noite, a final, mas foi linda, tá ligado? E foi da forma que deveria ser, tá ligado? Eu não mudaria nada. Foi a melhor final da noite. Até porque é única nos dois sentidos, tá ligado? E é isso, mano, tipo, amanhã a gente tá junto e nessa data, nessa semana do ano passado, a gente tava ganhando a aldeia de juntos. Eu tava sendo campeão pela primeira vez da aldeia, então, tá ligado? Esse vídeo aqui é pro futuro, porque ele vai sair depois da aldeia. Mas aí a gente pode ter perdido na primeira fase, mas, tipo, não é sobre essa parada, é sobre ser especial, tá ligado? Sim, é especial pra gente revisitar então, a aldeia de dupla. Dá um recado futuro aí, ó. É. Futuros Guri Barreto, que tiverem assistindo esse vídeo. Se vocês tiverem assistindo esse vídeo, é porque eu morri, tô brincando. Sempre quis falar isso em algum lugar. Mas o quê? Amanhã a gente rima na aldeia, no caso, pra quem estiver assistindo aí, no passado a gente rimou na aldeia. Espero que a gente tenha conseguido nessa aldeia, assim como hoje na Estudantes, e assim como nos últimos dias e meses e anos do nosso corre, plantar coisas pra serem colhidas depois no coração de pessoas. Espero que não seja sobre ganhar ou perder, que a gente consiga fazer coisas relevantes e úteis, que mude a forma de pessoas verem o mundo, assim, mano, tá ligado? Porque já ninguém mais tá aqui e eu quero que tenha sido útil, pelo menos, tá ligado? É isso. Foda. É isso. Foda, foda. Tamo junto. Boa. Fim de vídeo, fim da estudantes aí, ó. O que vocês têm a dizer aí, ó? Hip hop na pauta. Falei que o Babi ia ganhar, mas aí ele não ganhou. Ah, acontece. Rap em pauta aí, certo? Não vai sair, não sei quando vai sair os vídeos, depois vocês conferem aí, lá no canal do rapaz. Aqui, ó, estamos no ambiente. Final agora. Parça, campeão da noite. Se fodeu. Bagulho é como, bagulho é como. Choveu, então teve pouco ataque fedido hoje, que pra mim foi ótimo. Passou um caminhão de lixo, deu me sentindo medo dos ataques fedidos. Mas é isso, mano. Bem-vindo à liberdade. É a vida, acabou, é isso, mano. Parça. Encerra o vídeo aí, faz uma frase pra encerrar o vídeo e dá um tapa na câmera, velho. Johnny Lane da Baweb Verme. Não. Salve,
E aí, família, fizemos aqui, certo, a segunda parada itinerante. Já vou explicar o projeto aqui novamente, certo, mano? A parada é o quê? A gente vai invadir 10 paradas aí em São Paulo. Vamos voltar pra Guarulhos. Já tô falando aí que a terceira vai ser em GR. Não decidimos quase nada ainda, mas a terceira vai ser em Guarulhos. O bagulho é por nós. É ocupar e transmitir a mensagem do hip hop, certo? Muito foda. Baweb, valeu aí, mano, por fortalecer. O que o Barreto fez hoje foi impecável, certo? Muito foda. A liberdade tá no peito, no coração. Forte abraço.